Olá, muito bom dia para você que está em casa, está no trabalho ou então acompanhando a gente aqui pelas redes sociais. Em Manaus, são 10 horas da manhã. Eu sou o Victor Gouveia e o boletim em tempo desta segunda-feira já está no ar. Uma motociclista morreu depois que ela perdeu o controle da moto, subiu na calçada e bateu em um muro. Aconteceu na manhã deste domingo, lá no bairro Compensa, zona oeste da capital. Ana Cláudia Rafael, de 35 anos, pilotava uma motocicleta modelo CB Twister branca. Segundo testemunhas, a mulher estava sozinha no veículo e vinha de uma festa. De acordo com a polícia, a vítima vinha ali da Avenida São Jorge. Quando dobrou aqui para Antiguipaze, perdeu o controle na curva. Ela chegou em frente a esse reservatório de água. Ela foi arremessada, chegando até a sarjeta e o chão. Ela teve ferimentos graves, tava de capacete, mas não resistiu e acabou morrendo. Tudo que indica o rapaz falou que achava que ela vinha de festa pelo traje de roupa que ela tava, né? E também não sabe se ela estava bêbada, né? Tinha bebido alguma coisa, né? Bebida alcoólica. Aí foi isso que a, a cunhada dela falou. A polícia ainda investiga se ela estava sob efeito de bebidas alcoólicas ou não. Nesse final de semana, o governador Wilson Lima entregou kits de ajuda humanitária e auxílio financeiro para 34 famílias afetadas pelo incêndio no bairro Educandos. As demais famílias atingidas pela tragédia devem receber a mesma ajuda nos próximos dias. A entrega aconteceu na sede da Defesa Civil e contou com a presença de vários secretários do governo, além dos bombeiros e da Polícia Militar. Ao todo, a ajuda humanitária e o auxílio financeiro deve alcançar 600 famílias. O governo aguardou as vítimas do incêndio receberem a ajuda da Prefeitura de Manaus para então fazer sua parte. No dia 18 de dezembro, não tinha como eu fazer nada, eu ainda não era governador empossado. É, e, no momento, e naquele momento eu até atrapalharia a ação que estava sendo desenvolvida pelo Estado e também pela Prefeitura, mas manifestei minha solidariedade e agora, como governador, efetivamente a gente pode fazer alguma coisa. Os kits serão distribuídos primeiramente para 34 famílias e eles contarão com fogão, colchão, cesta básica, travesseiros e kits de higiene pessoal. Além de uma ajuda financeira de R$ 900, reais. o restante das famílias afetadas pelo incêndio receberão ajuda humanitária gradativamente. Serão entregues no total cerca de 600 cestas básicas, 300 kits dormitório, 900 kits de higiene e 154 fogões, além de 300 garrafões de água. A Câmara dos Vereadores lançou um aplicativo para celular que vai permitir ao cidadão ter acesso rápido às principais leis municipais e, em alguns casos, denunciar problemas, como por exemplo o de respeito às leis das filas. O aplicativo se chama Se Liga e inicialmente está disponível apenas para celulares com sistema Android. Ele possui as principais leis municipais que podem ser usadas pelo cidadão quando se deparar com um problema. Um dos autores da ideia foi o ex-vereador e agora deputado estadual Álvaro Campelo. Ele pode, no momento em que ele se depara com alguma irregularidade, com alguma ilegalidade, fazer a denúncia através desse aplicativo. Essa denúncia ela é repassada imediatamente. A ouvidoria da Câmara Municipal, bem como a ouvidoria da Defensoria Pública, da Ordem dos Advogados do Brasil. E aí faz-se o filtro e é repassado de repente a algum outro órgão competente. O aplicativo é muito simples de usar. Depois de instalar, basta escolher um tema, como por exemplo o meio ambiente. Nessa área estão assuntos relacionados e a lei que regula o conteúdo. Caso o cidadão perceba descumprimento da legislação, basta clicar em denunciar e ele será direcionado aos canais de denúncia. Nesse início de ano letivo, os pais saem às compras em busca do material escolar dos filhos. Um dos itens mais importantes e mais caros da lista é a mochila. E sabe aquela usada no ano passado? Pois é, aqui em Manaus tem gente que faz a reforma delas. Uma economia e tanto, hein? Começo do ano é sinal também de início das aulas. Os pais precisam se organizar financeiramente para comprar o um material escolar, principalmente a mochila, um dos itens mais caros dessa lista. E pensando em economizar, uma opção que cai como uma luva para muita gente é consertar para não comprar de novo. Ó, oh, por exemplo, essa minha bolsa aqui, ela, ela quebrou, eu consertei, deu uma costuradinha, né? Bem, geralmente eu procuro consert, consertar, né? Porque na altura do campeonato a gente tem que procurar economizar o um máximo, entendeu? A palavra de ordem para muita gente esse ano é economizar. E essas pessoas que estão buscando por essa economia são excelentes clientes para os empreendedores que estão buscando aí uma renda extra no mercado. O conserto de mochilas tem se tornado algo frequente e no início do ano letivo então nem se fala, com o preço delas em alta, o jeito é reformar a usada, que sai bem mais em conta do que comprar uma nova. Creio que é por conta da crise, né? crise financeira aqui na nossa cidade no nosso país está muito grande e as pessoas em vez de comprar uma mochila nova vão recuperar uma que está em bom estado de uso ainda esta agente administrativa tem uma filha de 12 anos a mochila que a estudante usou no ano passado rasgou mas ainda está em boas condições ela não pensou duas vezes e trouxe o item para reformar. Porque uma mochila boa hoje você não, não encontra em torno de 200 e pouco reais, né? E com ele o conserto sai bem mais barato. Uma mochila que, que eu compro, eu uso dois, três anos, mandando consertar. Então sai bem mais em conta eu mandar consertar, fazer uma costura, colocar um zíper de que comprar uma nova. Só nos meses de janeiro e fevereiro, o Silas conserta mais de 300 mochilas. O valor varia de 10 a 150 reais, dependendo de qual seja a situação em que o item se encontra. O negócio deu tão certo que ele teve até que expandir os serviços para atender pedidos de reformas de bolsa e malas. Eu me sinto feliz. E sendo realizado, é uma coisa que eu gosto de fazer, entendeu? E, e é isso aí, vamos consertar bolsas. Se você gostou da ideia e quer economizar nesse início de ano letivo, é só procurar o Silas, que é fera desse assunto. A seguir, primeiro baile de carnaval infantil anima a criançada na Zona Azul da capital. É daqui a pouquinho, fiquei.